Essa é a fogueira da véspera de São Pedro. Vamos a fogueira já. Fogueira da véspera de São Pedro. Hoje é véspera de São Pedro. Vai ver, a fogueira já tá pronta já. De noite só queimar. Uma volta aqui pela fogueira. Os milhos já tá pronto. A palhoça já tá pronta aqui já. Vamos. Bandeirinha. A palhoça já tá pronta pra brincar o São João, São Pedro. São João já passou, agora é São Pedro.